Olá, muito bom dia para você que nos acompanha através do portal ITV CM7 Brasil. Mais uma vez, a nossa equipe retorna trazendo informações de polícia. E dessa vez, uma notícia muito boa, gente. Um vagabundo identificado como Genival, que estava sendo procurado pela polícia por estupro. É isso mesmo, roubo e estupro. O cara era o Bambambam, simplesmente, inclusive o próprio apelido dele era um apelido aí, Culhão, né? Ele tinha um apelido de Culhão, porque simplesmente estuprava crianças, isso aí, gente. Ele estava sendo procurado por todos os cantos do estado do Amazonas. Ontem, os policiais caíram em campo e prenderam, tiraram de circulação o Genival, o vulgo Culhão. Agora eu quero ver se ele tem culhão mesmo quando ele chegar dentro da penitenciária. Porque nem vagabundo respeita esse tipo de estuprador aí. Ninguém respeita. Nem vagabundo. Tá todo mundo lá dentro da penitenciária já sabendo que o culhão vai chegar. Aí agora vem a pergunta: tu tem culhão mesmo? Será que tu tem culhão aí pra enfrentar os teus colegas que vão estar lá te esperando? Colega não, porque eles não se identificam com o estuprador, né, gente? Então, é um vagabundo, um cara violento. Ele simplesmente usava toda a sua força contra pessoas que realmente não tinham como lidar com ele, né? É um cara perigoso que estava solto, mas que agora, graças a Deus, a polícia tira de circulação. E agora, nesse momento, eu quero pedir pro pessoal aqui do Instagram, que está com a gente, a você do Instagram, eu vou mostrar o momento que a polícia prende ele. O momento em que esse vagabundo é preso. Vem pro Facebook agora, que nós vamos mostrar para vocês o momento exato que esse vagabundo foi preso, estava escondido, né? Porque é valente para enfrentar criança, é valente para enfrentar pessoas indefesas. Agora eu quero ver se ele é corajoso mesmo, como eu disse antes, quando ele chegar lá, até que ponto vai essa valentia dele. Você que estava no Instagram, vem agora para o Facebook, que nós vamos mostrar agora, Paulo, já prepara aí o vídeo do momento da prisão do Culhão, né? Preso, parecia um avestruz com a cabeça baixa, né? Quando viu a polícia, se cagou todinho. Agora pode soltar aí, Paulo. Pode soltar aí o momento que a polícia chega pra prender aí o Culhão. Esse vagabundo aí, gente. Perigoso. Um cara muito perigoso que estava solto na cidade de Manaus. Acusado de roubo, estupro. Principalmente, ele agia com muita covardia, brutalidade. Estuprando crianças, meu irmão. Que absurdo. Inclusive da própria família dele. Inclusive da própria família. Agora o vulgo Culhão vai ter que mostrar que ele realmente é um cara realmente corajoso, valente. Porque na cadeia ninguém respeita esse tipo de vagabundo não. E ele vai pagar pelo crime que ele cometeu. Pode ter certeza disso. A todos que estão nos assistindo nesse momento, daqui a pouquinho nós vamos estar na delegacia geral mostrando para vocês o delegado falando sobre esse caso. Tá aí o momento que ele foi preso. Tá aí, ó. Tá aí o momento em que esse vagabundo é preso. Tá aí o momento que ele foi preso. Pode observar que ele não fala nada. Fica piano. Quando a polícia pegou ele, cadê a valentia desse vagabundo? Porque ele não reagiu, né? Não é valente? Não gosta de estuprar criança? Não é o cara, não é o bambambam? Então cadê a tua valentia? Tá aí, ó. Cabeça baixa, né? Não fala nada. Agora, na foto, inclusive, que estava sendo procurado, o bicho é posudo, né? É valentão, ameaçava as vítimas, que se contasse, ele matava. Agora, cadê essa valentia? Onde que foi parar? Não existe, meu irmão. Esse cara aí, tá aí, ó. Olha só a pose dele, que bonitão, né? Cara lindão aí, ó. Vagabundo safado. Tá aí a pose dele aí, ó, de boné pra trás, peitudo. Ameaçava as vítimas, dizendo que ia matar se elas contassem, né? Agora tá aí, gente. Ó, você que tá entrando, o nome desse vagabundo é Genival. O cara é perigoso e estava sendo procurado pela polícia do estado do Amazonas. Mas a casa caiu pro Genival, que vai ver o sol nascer quadrado. E graças a Deus que esse vagabundo tá preso, tirando de circulação. Porque ele poderia fazer outras vítimas, Paulo. Outras pessoas poderiam ser vítima dele, com certeza. Outras pessoas poderiam ser vítima desse vagabundo. Porque esse tipo de gente aí, ele não muda, não. Ele não muda, não adianta, eles não mudam. São vagabundos que não mudam. Então você que está entrando agora,
É isso mesmo. Cadê a valentia do Playboy? O pessoal tá falando aqui na rede social e a gente vai acompanhando tudo para você agora através do portal ITVCM7. Inclusive, eu já ler as mensagens. Mostra mais uma vez, Paulo, bonitão sendo preso aí. Vamos mostrar mais uma vez o Genival, que não é o Lacerda, mas é um vagabundo perigoso. Olha, Marcondes está falando, quero ver aqui a valentia do Playboy. Sal e colorau nesse safado, o Alex está falando. Vulgo culhão, é o mar. É isso mesmo, meu mar. Vulgo culhão, tá aí o momento que a polícia chega no esconderijo. Que esse vagabundo é preso, e a você que tá entrando com a gente nesse momento, eu quero compartilhar com você, dizer para você, tá aí, ó. Esse vagabundo tá preso. E graças a Deus tirar de circulação. A todos os internautas, nosso muito obrigado mais uma vez. Vem comigo, meu parceiro. Vem comigo que a gente vai mostrando a realidade nua e crua. Culhão, vamos ver se tu tem dentro da penitenciária, né? Você sabe o que acontece com o estuprador? Quem bate, quem estupra, quem mata idoso, nem os vagabundos respeitam. Então, o culhão, ele vai ser apresentado agora, na verdade, uma coletiva de imprensa vai ser feita agora às 11 horas da manhã, para falar do caso do culhão, que agora está preso. E no momento da prisão, como você viu, não falou nada, baixou a cabeça, parece um avestruz, escondeu a cabecinha dele dentro de um buraco, parecendo que comeu a Bill, não fala nada, né? Valente só com gente de defesa, mas com a polícia ele não deu um pio. É isso mesmo. Eu quero agradecer a todos pela sua audiência, nosso muito obrigado. As imagens do nosso parceiro Paulo, a reportagem de Silvano Pontes, Portal e TVCM7, Manaus e o Mundo cabe aqui.